Boa! Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Iniciando mais um vídeo aí. Estou aqui com essa EcoSport 2014 1.6 motor Sigma. Desculpa aí o barulho. Estamos com alguns carros aqui na oficina. Aquele ali acabou de acionar o eletroventilador aí. Essa é a causa desse barulho aí, é com o ventilador acionado ali. Vamos lá. Vamos pro vídeo, né? Sem enrolação. Pessoal, esse carro aqui, ó, trocaram até a embreagem dele. Por quê? É por causa de um barulho que tem ao arrancar com o carro. Você engata a primeira ou a ré, você solta a embreagem e dá um estalo forte. Tal. Então, vamos fazer o diagnóstico aqui, ver o que está acontecendo, ver as possíveis causas. E vocês fiquem atentos aí que possa ser que esteja acontecendo no carro de vocês também. Então, qual que é o defeito do carro? Barulho ao arrancar, ao sair com o carro, tem um barulho, um estalo, você sente que é na parte da suspensão embaixo. Eu vou levantar o carro aqui e os defeitos que eu encontrar, eu já volto com vocês. Bora lá! Bom, ó, Joãozinho, meu amigo, fazendo a folga. Faz daquele outro jeito, João. Aquela folga quando tá com barulho na suspensão. Ó, ele forçando aqui, ó, com as duas mãos. O carro tá até balançando. Você verifica aqui, ó, não tem folga no pivô, não tem folga na manga de eixo, terminal de direção, braço axial, não tem folga nenhuma, pessoal. A reclamação não é barulho de suspensão, mas a nossa obrigação é verificar. Porém, de cara, já identificamos aqui, ó, o eixo mexe e a tulipa, que é essa peça, deixa eu clarear melhor para vocês. A tulipa, que é essa peça aqui, ó, ela mexe logo depois que a trizeta mexe. Significa que tem uma folga imensa aqui. De cara, provavelmente já matamos o defeito do carro, tá? Que pode ser isso aqui. Quando arranca, o carro ele faz esse movimento que o João tá fazendo aqui, ó, mexendo. E aí, como tem folga, ele bate dentro dessa peça, lá dentro. Eu vou desmontar, depois eu volto com vocês mostrando como que funciona. Do outro lado, faz aqui por favor pra mim, João. Do outro lado aqui, a gente não encontra essa folga, ó. Ele mexe, mas você não vê mexendo, ó. Assim que o João mexe lá, ó, ele já mexe aqui automaticamente, ó. Mexe a roda, mexe aqui, entendeu? Desse lado aqui, existe uma folga, ó. Primeiro a roda mexe, ó, e depois mexe a trizeta, ó. Tá vendo? Ó o barulho. Esse é o barulho que fazem, pessoal. E arrancaram até a embreagem do carro por causa desse barulho. Então, fica a dica aí. Primeiro passo, verificar os eixos, tá? Aquele lá é o eixo esquerdo. Esse aqui é o eixo dianteiro. Provavelmente esse lado aqui não tem defeito, mas vamos tirar para poder identificar melhor com ele na bancada. Vou tirar o eixo completo e analisar. Depois engraxar, se tiver tudo ok, e montar. Beleza? Vou continuar dando uma geral aqui na suspensão. Vou ver esse coxinho que geralmente... Deixa eu ver se eu tenho a espátula aqui. Geralmente ele dá problema. E ajuda no barulho também, tá? Quanto maior a folga aqui, mais barulho faz quando você sai com o carro. Quando você arranca com o carro. Ó. Olha só como movimenta, ó. Esse aqui também já está condenado. Tá muito mole. E depois tem que verificar o superior do motor, o coxinho superior do motor e o superior do câmbio lá em cima. Vou erguer ele aqui para mim continuar vendo a folga na suspensão. Eu já tinha verificado aqui antes de fazer o vídeo para vocês que aqui é o seguinte, ó. Mexeram na bucha da barra, tá vendo? Trocaram e engraxaram. Porém, eu identifiquei um barulho aqui também, ó. Eu vou segurar aqui, ó, um teste que vocês podem estar fazendo aí também. Segurar aqui, ó, na barra, ó, vem aqui, continua. Ela fixa na bieleta, essa peça aqui é a bieleta, ó. É que tem tanto barulho na oficina, pessoal, que não vai dar pra vocês ouvir. Mas eu fazendo isso, ó, segurando ali, ó, e mexendo com a mão já, ó, eu consigo sentir uma folga. E de onde que vem essa folga? Essa folga vem da bieleta. Ou seja, o João fez a folga de suspensão aqui e não identificou.
Mas forçando aqui na barra, ó, a gente já consegue ver essa folga. Carlão, beleza, meu querido? Ó, agora eu acho que deu pra ouvir, ó. Espero que vocês estejam conseguindo ouvir aí. Beleza? Vou desmontar tudo que tem pra desmontar aqui, pessoal. E depois eu volto com vocês aí, que o sistema tá bruto hoje aqui. Pessoal, estou desmontando o eixo aqui, ó. É a dificuldade de muitos aí, é como remover esse eixo. Com a espátula igual a essa aqui, ó, eu não vou usar esse lado aqui, não vou usar esse lado, vou usar esse. Tá vendo essa dobrinha que tem? Ó, encaixa perfeitamente ali dentro, ó. Tá vendo? Aí você força pra trás e tá feito. Aí coloquei um recipiente aqui pra não perder o óleo. Vou ver se o óleo tá legalzinho, se não tiver, já troca também o óleo de câmbio. Pessoal, e aqui estamos dando andamento. Todas as peças que a gente identificou defeito já desmontei. Coxim, você vê que ele tá mole, ó. Com o dedo já balança. Ó, pra você ver que como engana, não tem rachadura, mas ele tá bem cansado. As bieletas, pessoal, como identificar se a bieleta tá fazendo barulho? Primeiro vocês vão desmontar do jeito que ela tá aqui. Só tava fazendo um barulho de um lado, né? Deixa eu ver qual que é. Desse lado aqui, ó. O que vocês vão fazer? É que agora com uma mão fica difícil, mas vocês vão segurar nessa ponta, forçar ela para trás e para frente. Se vocês ouvir um barulhinho, tá com folga e normalmente o barulho é ela, que nem eu mostrei para vocês lá. Tulipa eu já desmontei aqui. Dei uma limpada com um pano, tirei a trava. E por incrível que pareça, pessoal, vamos lá. Não tem folga aqui. Não tem folga excessiva dentro da tulipa, tá? Não tem folga. Só que aqui na trizeta, eu já desmontei ela aqui, a gente consegue identificar aqui, ó. Cadê as esferas? Estourou as esferinhas. O mais incrível é que dentro da coifa, nem dentro da tulipa, não tava as esferas. Então, ela estourou, ou alguém viu, limpou, montou, ou ela acabou sumindo aí, né? Ó, as esferinhas, ó. As esferas que eu falo é essas aqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui dentro. Aqui já não tem mais, ó. Então o barulho do carro foi isso aqui, pessoal. Normalmente acontece isso, mas normalmente também pode ter desgaste aqui na tulipa e dessa própria peça aqui, ó. E aí gerando uma folga, você tem que trocar ela e trocar a tulipa. Nesse caso vamos trocar só a trizeta, lubrificar bem, engraxar bem com a graxa específica e não vai haver necessidade de trocar a tulipa, só a trizeta mesmo, porque essas esferas aqui estourou e já era. Beleza? Depois que tiver finalizado eu volto com vocês, mas o defeito está aqui. Bom, pessoal, estamos aqui, ó, com a peça nova que vamos aplicar. Só deixa eu focar aqui. Dificuldade para focar. Vamos aplicar essa peça aqui. O que acontece aqui, ó? Ela também não tem esfera, tá vendo? Mas o eixo interno, que é esse eixo aqui, ó, é do diâmetro dessa esfera. Então ela não tem folga. Você monta aqui, ó, faz a folga, ó, não tem folga, ó. Ela tem uma folga assim, ó, que é normal. Diferente dessa aqui, que essa aqui tá com esfera, ó. Se quebrar a esfera igual quebrou dessa aqui, fica uma folga grande, ó. Tá vendo? Ó. Ó. Essa folga aqui não pode. Pode ver que aqui, ó, não tem, ó. Tá vendo? Porque o eixo interno é do mesmo diâmetro da esfera. Beleza? Bacana? Eu vou montar lá, depois eu volto com vocês aí e vai estar resolvido o problema. Desculpa, montado, ó. Bieleta nova, tá? Trizeta nova, como eu mostrei pra vocês. Agora, vou mexer a roda aqui, ó. Ó, o eixo roda e a tulipa roda junto, tá vendo? Ó, tá vendo que não tem diferença mais, ó. Não tem folga mais, tá tudo ok, tudo certinho. Provavelmente não, com certeza o tranco já vai sanar, não vai ter mais aquele tranco, ele vai poder rodar bonitinho. Coxinho do motor, cliente não autorizou trocar, voltamos o mesmo, beleza? E desse lado de cá, a bieleta nova, que era onde estava fazendo barulho. Agora eu vou mexer nele aqui, vocês vão ver que
já não existe mais barulho, ó. Tô mexendo nele aqui, ó, que até o carro tá balançando, ó. Beleza, pessoal? Então, é isso aí. Barulho de suspensão, bieletinha, bucha da barra tava boa, coxinho não foi trocado e o eixo aqui agora sem folga nenhuma. É nóis, não se esqueça de se inscrever no canal e dar aquela força pra gente. Tchau e obrigado.